E aí, gente, eu tô aqui no meio da partida porque eu esqueci de botar pra gravar. Ok, cara, eu juro, eu peguei a melhor casa do mundo. E vocês viram ali que eu troquei pro 1, eu tenho que botar pro 2, 3, 4, é. Eu tenho que mudar ainda, tá um pouquinho difícil, mas eu vou mudar. Eu mudei pro 1 e tá sem tecla. Então eu só vou ter que rodar com o mouse. Porque pra. É muito melhor assim, na verdade. Depois eu troco quando acabar esse vídeo. Tem alguém aqui? Caraca, eu juro que eu vi. Oh, não, não. Ô, mouse, que é isso? Ô, tio, caraca, tá dando uns lag. Nossa, eu jurava que eu tinha visto alguém aqui. Eu não tô zoando. Juro que eu vi alguém aqui. Ok. Ó, aquele meu amiguinho não entrou. Ok, madeira. Eu tô com pouca madeira. Aqui, ó, baú. Baú é bom. Não, não quero essas coisas. Tá bom. Ok, vou de. Foi o que dei esse tiro? Foi, né? Foi. Eu espero que esteja. Ok, vou quebrar aqui. Nossa, agora dá muito mais fácil. Dá muito mais item, né? Dá muito mais material. Não, aqui eu não vou quebrar, não. Aqui, ó, eu vou quebrar. Nossa, tem uma passagem embaixo. Nossa, mas. Mas pra que tanto mistério? Mas pra que tanto mistério? Uau, isso é louco. Nossa, isso é realmente muito louco. Não, peraí. Eu vou trocar um aqui de expulso. Não. Era atadura, desgraça. A última vez que eu tirei a atadura, eu me ferrei. Caraca, velho, que um lugar muito secreto. Eu não sabia que tinha esse lugar. Você sabia? Escreva nos comentários se assim, eu sabia. Hashtag eu sabia. Nossa, velho. Eu nunca tinha vindo aqui. Daí que eu falei errado. Eu não sei se eu falei errado. Ok, eu vou arrumar meu trocinho aqui. Cara, eu peguei essa Scar aqui, velho. Muito top. Ok, tá top. Tamo top. Agora eu vou usar essa daqui porque eu gosto mais de usar. Uma que dá grossa, tá ligado? Que dá um tiro grosso. Cara, pior que embaixo, tá ligado? Ah, tô acostumado a apertar o F. Pior que embaixo, tá ligado? Você nunca vai achar. Só eu quebrei o chão, né? Daí eu achei. Cansei. Caraca, nenhum do meu time perdeu. Morreu ainda, né? Isso é bom, isso é bom. Será que vai ser o melhor time? Ok. Eu queria muito. Oh, eu vi que os dois que estavam no meu time, ele. Lag. Eu vi que os dois que estavam no meu time, eles eram pro, velho. Tipo, eles tinham as melhores skins do mundo, mas eles morreram. Não, peraí, eu não vou te deixar morrer. Eu vou te segurar. Vou te segurar, não sei se eu. Não sei se eu morro, né? Eu não vou ter como segurar. Não, isso, salva ele, esse, o Y. Dois lados com. Oh, aqui é a gravidade? É, aqui é a gravidade. Nossa, top. Aí, tá revivendo. Esse troço é top, hein? Onde é que tá o outro? Acho que ele já morreu. É bem provável que sim. Ok, time, estou aqui, ó. Estou aqui, time. Cheguei aqui, ó. Cheguei chegando. Cheguei chegando com os melhores itens. Não, não vou mudar não. Sabe, eu não vou mudar nada. Eu já tô com item bom. Eu só tava vendo esse time. Só pra cuidar dele, né?
O bebezinho tem que cuidar. Coitadinho, tem que cuidar porque tá com pouca vida. Eu não posso falar nada, porque eu também né, sou bebezinho pros outros. As pessoas têm que sempre me dar as coisas, porque eu sou muito ruim. Desculpa. Ai, não! Não! Eu sou muito burro! Pera aí, não vou recuperar. É melhor eu recuperar a vida assim. Ah, já tô com 75 de vida. É, desgraça. Esse é o ruim da atadura. Eu prefiro que de vida. Aqui é o final, né? Porque eu não vi que era o final. Ô, gente, me espera aí. Eu sei que eu sou noob, mas me espera. Não sou noob nada, é porque no outro episódio, eu não sei se vai lançar, né? Porque eu ainda não sei. Tô gravando dois ao mesmo tempo. Eu ganhei a mochilinha. Ê! Eu tô realmente muito confuso se foi nisso. Ô, time! Ih, tem gente. Ih, tem gente. Tô com medo. Ih, tem gente mesmo. Olha, olha, olha. Oh! Eu sou muito. Ele se escondeu atrás da árvore, é vacilão. Ah, boa, botei duas. Top. Top. O cara só se jogou, tá ligado? Então eu vou pegar essa daqui, ó. É uma metralhadora e sniper ao mesmo tempo. Eu acho. Eu acho. É bem provável que sim. Ó, o cara que ficou atrás da árvorezinha. Ele é bebê chorão. Então ele fica atrás das árvores. Olha, gente, essa é uma técnica que ela fez aqui. Não quebre a árvore, senão as pessoas vão achar onde tá. Entendeu? Então só vão mirar aqui nessa arma aqui, ó. Pum, daí você dá um tiro. E na cabeça, né? Você leva um tiro na cabeça, você não vê a pessoa e morre. Daí a culpa é de quem? Do Fortnite. É, não é não, a culpa é tua. Ok. O cara deve estar atrás da árvore ainda. Não, não tá não. Ele tava atrás dessa árvore aqui. Ih, safado. Achei. É por isso que ele tava indo ali. Agora entendi. Ah, tô nem aí. Eu quero terminar, vai. Vamos, gente. Vamos conseguir. A gente vai conseguir. Vamos, desgraça. Não! Me ajudem. Me ajudem. Nossa. O cara. Não, mas eu tinha chegado nele. Valeu, cara. Vamos. Rápido, rápido. Ih, tem outro se ferrando, velho. Todo mundo tá se ferrando. Ok. O cara tá ali embaixo, deve ter quebrado a ponte. Isso, desgraçado, quebraram a ponte mesmo. Ah, caraca, ele tá ali! Não! Morri, morri. Vai, cara, eu acredito em ti, tu vai conseguir. Ah, é que o time ele fica atrás, né? Tipo, ó, ajudando. Ah, bosta, morri. Então eu vou ficar expectando isso lá das contas. Ó. Eu vou ficar expectando esse daqui, ó. Esse daqui parece mais pro. Ah, não. Perdemos. Mas também olha o time dos caras. O cara tem esse daqui, tem outro lá, mó pro. Ah, tá sacanagem. Porra, esses dois vídeos eu não consegui. Ah, gente, mas esse vídeo vai ficando por aqui. Desculpa, desculpa. O próximo vídeo de Fortnite vai ser essa de fuga e eu vou conseguir. E é isso, galera. Falou e fui. Tchau!